mostrando a alimentação do Juninho e do seu pai Ragnar. E hoje eles comeram frango, ovos, batata doce, brócolis e um pouco de ração para completar. Depois é só montar o pratinho deles e pronto. Hora de mandar tudo isso para dentro. Primeiro os mais velhos, né? Até para comer ele é todo educado. Tive que ajudar para ver se comia mais rápido. Agora é a vez do Juninho. Destruindo tudo que via pela frente. ASMR para vocês. Sempre limpa o prato.